A minha vida vai ficar misturada com a vida do Rafael aí na estátua. Se quebrar, eu quebro também. Se despedaçar, eu despedaço também. E se for pra ir, eu vou embora junto com o Rafael. Você tem certeza, Serena? Se eu atravessei o outro lado da vida pra chegar até aqui e encontrar o Rafael, eu quero dar a força da minha vida pra ele. Vá, José Aristides. Use as palavras que Nidiane te ensinou. Vai. E peça a bênção do Criador. Seu Bernardo, onde tem um rio, um fio d'água que seja? Lá. Daqueles lados lá tem o riacho. Astro poderoso, empresta a tua força. Deixa a luz dos seus raios penetrar no barro. Faz renascer o homem. Sol que em todos os tempos, na sabedoria mais antiga, tinha o segredo da vida. Devolve a vida agora. Você tá cansado, moço. Eu gastei muita energia pra fazer o que tinha que ser feito. Que tanto você fez, homem de Deus? Fui falar com o Criador. Cuidado, Serena. Ainda está secando. Muito cuidado com ele até o Rafael sarar. Eu vou tomar cuidado. Você disse as palavras antigas. Eu invoquei o poder do sol que nos dá vida. Do sol que ilumina esta terra. Tom. Essas pedras receberam a luz do sol. Faça o Rafael segurar essas pedras. Desde que ele sinta a força delas. Eu vou descansar agora. Eu fico grata. Grata pelo seu coração.